Salve, rapaziada do canal Criptomoedas, o futuro em suas mãos, rapaziada. Primeiro, a mineradora Mastercoin tá pagando e eu provei aqui no vídeo, tá? A Mastercoin tá pagando, galera. Já mais de 2 anos aí no mercado, galera. Bora faturar então, né? Vou mostrar aí. Não pule o vídeo é rapidinho, tá? Vou estar deixando na descrição do vídeo aí o link. Não sei se vai conseguir. Se cadastrar, fazer um novo cadastro na plataforma Mastercoin, porque talvez eles limitaram os usuários, tá? Não sei se vocês vão conseguir. No começo do ano aí, eu acho que começaram a limitar os usuários. Mas tamo junto, deixa o seu like, se inscreve no canal para vocês que não se inscreveu, tá? Compartilha com papai, mamãe, papagaio, periquito. E tamo junto, galera. Vamos pro vídeo, roda a vinheta aí, é nóis. Então, galera, como prometido aqui, vamos fazer uma prova de pagamento, né, da Mastercoin. Eu cheguei aqui, né, meu potência total aqui é de... Essa aqui é minha potência total, né. Eu tô gerando 4% aí diário, né. Já investi quase 100 dólares na plataforma. Agora vamos fazer aqui uma retirada, né, de Litecoin. Cheguei no mínimo aqui, rapaziada. Vamos lá, solicitar. Quem não é inscrito no canal aí, por gentileza, se inscreve no canal. Deixa um like, comenta, se interage aqui com nós, rapaziada. Bora, bora ganhar aí criptomoedas. Vou solicitar aqui. Tá, o mínimo de retirada ali, ó, é 0,03. Eu tô com 0,04. Eu vou colocar aqui minha carteira da Binance, tá? Minha carteira da Binance. Eu vou fazer a retirada. Ó, o pedido de retirada foi adicionado com sucesso, tá? Tá, assim que cair, galera, né? Agora são 2h55 da tarde, né, de 4 de maio, tá? Eu vou deixar aqui, a hora que pagar eu volto aqui com vocês. Então, rapaziada, voltei aqui, tá? Ó, demorou praticamente meia hora pra ela aqui, ó, tá, me pagou. Tá na Mastercoin, galera. Vou deixar o link aí na descrição, mas não sei se vocês vão conseguir fazer o cadastro. Não sei se ela limitou já o número de inscritos na plataforma, tá? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Na Binance, ó. Aqui, ó. Depósito sucessos. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Na Binance, que ela me pagou, tá? Eu tirei uma fração de 0,4, mas ela paga uma taxa, né? Então, vou mostrar pra vocês. Aqui, galera, ó. Litecoin, olha aí, ó, com sucesso, tá, ó, me pagou, tá, completo, tá, e veio uma mensagem aqui no meu e-mail, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, depósito confirmado, tá, galera, ó, tá, ela tá pagando, a Mastercoin tá pagando. Bora minerar nela, galera, bora minerar. Deixa um like aí, ó, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, com o papai, com a mamãe, com o cachorro, com o gatinho,
para eles aí se inscrever no canal junto com a gente. Tamo junto, galera, tamo junto. Bora minerar.